primeira receita, a gente vai fazer uma receita que vai precisar de manga. Uma manga, 2 limões espremidos, 2 limões, 1 leite condensado, água, aí a gente coloca a manga, limões espremidos, pode. Não, você é fraca. Posso ficar com o último limão? Cuidado que você é azedo, mano. Eu consigo aguentar, consigo chupar o limão. Erro de gravação. Agora, finalmente. Aí chegou. Vai. Não precisa colocar muito. Agora, chegou a parte de a gente mexer. Um momento. Segunda parte da receita. Deixe 2 minutos numa taça bonita. Aí também. Coloca pra tua irmã. Ficou gostoso? Muito bom, Deixa eu muito provar. bom. Bate, participar. Vamos ver se ficou bom ou ruim. Eu nunca provei essa receita, foi de Luquinhas. Muito bom. Ai, que delícia. Nossa, muito bom. Mais? Nossa, muito gostoso. Mais um pouquinho?